dá 4 ou 5 litros. Fica montado e a partir de agora vamos ficar com os motores do Boeing 747 e a equipe argentina para o gol. Sucesso! Bom voo! É impressionante, a escala é gigantesca, muito bonita. Tem o apoio ali da equipe do solo. Alinhado e pronto, posição 3. Autorizado para a decolagem, vamos ver o Boeing em voo, de sua corrida. Pode se divertir um pouco agora e a gente deixa você falar um pouquinho agora. Fique à vontade.